tomamos hoje, você sabe bem, eu só repito, que o tema desse acampamento é Deus procura verdadeiros adoradores. Deus procura. Interessante, muito mais do que nós querermos ser adoradores, o Pai procura adoradores. Interessante, será que ele precisa de adoradores? Não, o Pai não precisa de adoradores. Não precisa. A Trindade Santíssima viveria muito sossegada, muito melhor sem a gente. Deixa eu dizer assim, nós não daríamos tanto trabalho. Porque olha que a humanidade tem dado trabalho para Deus, hein? Então Deus não precisaria. Mas é o contrário. Ele sabe que nós precisamos adorar. Nós precisamos adorar. É uma necessidade para nós. Porque é assim. Só para você poder entender. Por exemplo, esse microfone, ele não tem fio. Aqui existe uma cápsula. Isso aqui é uma anteninha. E lá existe uma outra anteninha. E as duas estão sintonizadas. Por isso o som vai daqui, lá na antena, entra na mesa de som e se espalha aqui no rincão, vai para a televisão, vai para a rádio. Mas por quê? Porque veja bem, esse meu microfone está sintonizado lá. Gente, a adoração é entrar em sintonia com Deus. E que maravilha, quando nós entramos em sintonia com Deus, veja bem, é sintonia com Deus. Então, tudo muda na nossa vida, tudo muda na nossa vida. Deus procura adoradores e Deus quer que nós sejamos, que eu seja, que você seja adorador. Porque nós precisamos adorá-lo. Então esse esforço nosso em adorar a Deus, em procurar nós também, Ele procura adoradores, nós então o procuramos, nós então o buscamos. Esse esforço faz com que a gente vá entrando em sintonia. E claro, mesmo que você não consiga logo de começo, mesmo que você demore, mesmo que as coisas se dificultem, mas essa tentativa, essa busca, vai colocando você em sintonia. E é que está, Deus vai envolvendo você, Deus vai tocando você, Deus vai transformando você, as coisas vão mudando e a sua vida vai transformando. E o mais importante, nós medimos muito as coisas pelo nosso bem-estar no momento. Se a gente está numa boa, está tudo bom. Mas se a gente não está numa boa, e você sabe o que a gente quer dizer quando fala assim, a gente está numa boa. Se a gente não está numa boa, a gente já começa a ficar ansioso, perturbado. Especialmente a nossa geração, nesses tempos, nós não aguentamos nenhum tipo de dor, nenhum tipo de incômodo. Infelizmente, a própria tentação foi nos acostumando a termos sempre bem-estar, a estarmos sempre no conforto, e qualquer desconforto já atrapalha a gente já busca conforto. A gente não aguenta nenhuma dor, tanto assim que bateu uma dorzinha, já está se procurando um analgésico. Se não é a gente, já tem 3, 4, 5 pessoas trazendo analgésicos diferentes para a gente tomar, porque a gente não pode ficar com dor nenhuma. A tentação acostumou a gente assim. Então, se está havendo algum desconforto,
algum incômodo, alguma dor, então a gente já, não está bem. E na verdade não é isso. A gente não pode medir as coisas pelo bem-estar do momento, pelo conforto do momento, não. Nós temos que olhar o objetivo, a finalidade. Nós temos, gente, que ter a visão completa do que é que Deus quer fazer de nós. E essa visão completa do que Deus quer fazer de nós está lá no começo, está ainda lá no livro do Gênesis, quando Deus diz: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. E esse a nossa imagem e semelhança até está no plural, porque na verdade nem o escritor sagrado que escreveu imaginava isso, porque ele nunca podia supor que Deus fosse trindade. Mas uma vez que Deus era trindade, ele mesmo já havia inspirado. E o escritor sagrado escreveu: façamos. E por que façamos? Por que plural? Será Deus falando? Não é verdade? E os judeus faziam questão de mostrar que só havia um Deus, um Deus único, no meio daqueles deuses pagãos, daqueles ídolos dos pagãos. Por que que o autor sagrado escreveu façamos? Era Deus mesmo, como se o Pai, de acordo com o Filho e o Espírito Santo, dissesse como que numa reunião dos três: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Esse é o objetivo da nossa vida, é chegarmos a ser imagem e semelhança de Deus. Claro, nós nunca seremos deuses. Mas veja, por exemplo, um artista pega um bloco de mármore. É o que muitos artistas fizeram. Michelangelo, por exemplo. E agora ele começa a fazer ali a imagem. Por exemplo, a imagem da Pietà, Nossa Senhora com Jesus no seu colo, ali ao pé da cruz. A beleza daquela imagem. Então, o artista começa a fazer, ele está fazendo aquela imagem. Portanto, é um esforço, é uma luta, é uma continuidade, é uma evolução. Ele está fazendo daquele mármore duro, cortando, veja bem, cortando, tirando, lixando, até aquele bloco de mármore ficar aquela imagem bonita. Veja, isso que Deus está fazendo conosco. Ele pega matéria bruta, sim, porque Ele pegou matéria bruta. Nós somos matéria bruta, somos os elementos dessa terra, os elementos químicos dessa terra. Deus pegou essa matéria bruta, deixe dizer, como se fosse barro, porque a imagem de barro também, você sabe muito bem, eu até que falei numa imagem de mármore, mas para dizer a verdade mesmo, Deus pegou o barro, porque foi assim que Ele criou o homem, e modelou o homem. Só que modelá-lo de barro e formar esse corpo não é o tudo. Feito o corpo, agora Deus começa a modelar em nós a sua imagem, a sua semelhança, para sermos a semelhança de Deus. Gente, é uma coisa maravilhosa. Esse é o objetivo da nossa vida. Então já começo a dizer, por que que a criatura humana precisa adorar Deus? Porque na medida em que ela vibra adorando a Deus, e porque na verdade para adorar Deus há uma busca, uma procura, ela precisa realmente estar vibrando, buscando, procurando. Na medida que nós fazemos isso,
Nessa vibração, nós vamos cada vez mais nos assemelhando. A busca de Deus já nos faz semelhantes. A procura de Deus já nos faz semelhantes. Vibrando na sintonia de Deus, isso vai nos transformando. Não sei se eu estou conseguindo passar. É por isso que nós precisamos adorar. Para quê? Para nos tornarmos a imagem e semelhança de Deus. E para que nos tornarmos a imagem e semelhança de Deus? Aí que está. Para podermos viver com Deus por toda a eternidade. Eu volto a dizer, gente, o que são 100 anos nesta terra? Não é nada. Em vista da eternidade. Domingo passado, o nosso bispo Dom João entrou para a vida eterna. Ele está com uma semana de vida eterna. Só que nem conta mais uma semana, ele está na vida eterna. Na hora que a gente entrou na vida eterna, a vida é eterna. Nem adianta querer contar uma semana. Claro, nós contamos uma semana de vida eterna. Só que ele está na vida eterna. Quem está no mar, está no mar. Nem adianta medir, está naquele pedacinho do mar. Claro que está naquele pedacinho do mar. Mas ele está no mar, ele está no oceano. É isso que nos espera. A nossa vida desemboca na eternidade. E para você entender, vida eterna não é apenas uma vida que nunca mais vai acabar. Não, quando o judeu falava em vida eterna, ele falava em vida em plenitude. Quer dizer, nós temos um anseio de felicidade, de alegria, de paz, de realização. Temos esse anseio. Temos anseio de vida perfeita. Tudo isso vai acontecer na eternidade. Quando eles falavam em eternidade, eles falavam em vida em plenitude, vida completa, vida perfeita. E claro, se é uma vida completa, ela não pode acabar. Na hora que acabou, acabou tudo. Então também ela precisa ser perene, sem nunca terminar. E daí ela chamar também eterna por causa disso. Mas ela não é eterna porque não vai acabar. Ela é eterna porque ela é plenitude. É para isso que nós somos chamados. Agora imagina, em comparação com a vida que a gente tem, cheia de problemas, cheia de dificuldades, um verdadeiro mar de lágrimas, um vale de lágrimas, cheia de doenças, cheia de desentendimentos, de desencontros, porque veja, mesmo as pessoas que se esforçam para fazer tudo bem, elas acabam encontrando os maiores desencontros. Compare esta vida presente com uma eternidade feliz. É para isso que nós fomos feitos. Veja bem, aí agora eu volto tudo. Nós não fomos feitos, gente, para termos momentos felizes, não. Nós não podemos medir as coisas com a situação de conforto que eu tenha no momento. Porque pode ser que agora, nesse momento, eu esteja no maior desconforto. Eu esteja agora na maior dor. Mas o que é interessante, Deus está fazendo em mim a sua imagem e a sua semelhança também através da dor que eu estou vivendo. Não é que Deus queira que eu sofra, não. Mas em tudo isso que eu estou vivendo, eu estou me tornando imagem e semelhança de Deus. Porque imagine, na hora que o Michelangelo pega o formão e o martelo, até ele pega assim justamente, né, como eu estou pegando aqui o microfone, ele pega o formão e pega o martelo, com precisão, mas sem dó, ele já calcula onde ele tem que cortar, porque se ele não cortar e não cortar certinho ali, não vai dar a imagem. Ou fica um narigão, ou corta o nariz, que não vai dar mais nariz naquele bloco de mármore. Imaginou? Porque se ele não der um golpe certeiro, portanto tem que ser firme, ou ele deixa um narigão grandão, ou ele corta
o pedaço de mármore onde deve ser o nariz, que não vai dar mais nariz de jeito nenhum, e não vai dar para colar depois um pedacinho de mármore para fazer nariz. Imaginou? E o que eu falei de nariz, eu falo de olho, eu falo de orelha, de todas as partes daquela imagem. Agora imagine na hora que o Michelangelo pega o martelo, pega o formão, porque o formão é que corta, e o martelo, ele calcula bem, e agora firme, decidido e preciso, ele pá! Dói ou não dói? Se dói. Só que só o artista sabe por que ele bateu. Só o artista sabe por que ele cortou. Provavelmente o mármore disse: ai, primeiro porque doeu, e segundo, por que que você tirou esse pedaço de mim? Imagine quando na região da mão, depois na região dos dedos, havia um blocão de mármore ali, e o Michelangelo cortou, sem dó, até dá aquela forma assim, ainda de mão. Depois ele começa a cortar, ele corta um pedação aqui assim, corta um pedação aqui assim, corta um pedação aqui assim, corta um pedação aqui assim. Mas por que que você cortou, bendito? Está doendo. E por que que você cortou? Porque você tirou esse pedaço daqui. Não é verdade que se ele não cortasse, nunca daria os dedos? Só o artista sabe por que que ele está cortando. Só Deus sabe por que ele permite que as coisas sejam cortadas na nossa vida. Gente, por nós mesmos, nós ficaríamos aquele blocão de mármore, agarrados, apegados àquele blocão de mármore, não queremos perder nada, não, eu sou desse jeito, eu quero ficar desse jeito. Imagina aquele blocão de mármore, ele queria ficar assim. E se Deus desse uma formazinha assim, né, que dá mais ou menos a conformação, já está mais do que bem. Só que para eu e você sermos imagem e semelhança de Deus, Deus precisa cortar. E o que que corta a gente? Deus nos forma na oficina da vida. Ele não leva a gente para um laboratório especial, extraterreno. É porque alguns pensam que é assim. Para Deus nos fazer a sua imagem e semelhança, ele nos leva para um laboratório extraterreno, lá onde ele com um passe de mágica faz a gente a imagem e semelhança. Não, Deus faz a sua imagem e semelhança em nós na oficina da vida. É com os problemas que você vive na sua casa. E é aí que Deus está burilando você. Até isso que o artista faz chama-se burilar. É o burilar da joia. Deus vai modelando você nas dificuldades que você passa, você, marido e mulher, no próprio casamento. Porque na verdade, gente, nós somos grossos de egoísmo, de maldade, de orgulho e de tantas outras coisas. Olha, para quebrar o orgulho da gente não é fácil. Dá uma olhadinha para o seu. Quebrar o orgulho da gente não é fácil. E pior ainda, quebrar o egoísmo da gente, tirar o egoísmo da gente não é fácil. E tirar as maldades da gente não é fácil. Porque vamos convir, a gente é ruim mesmo, né? É, não é? Quanta ruindade nesta cabeça, quanta ruindade nesses sentimentos, quanta ruindade. Mesmo a gente que não quer ser ruim, é ruim. Eu sei que a palavra certa é ruim, mas o povo diz ruim, deixa eu dizer ruim. Porque parece que ruim fica mais ruim do que ruim, né? E Deus sabe
que há muita ruindade na gente. E o único jeito de tirar a ruindade da gente é quebrar, é quebrar, é quebrar, é cortar, é cortar. E Deus não tem outro jeito, é na oficina da vida. É na oficina da vida. Eu só vou usar isso para você poder entender. Os espíritas dizem, né, que justamente pelas maldades que a gente fez no, nas outras vidas, agora a gente tem que sofrer bastante, né, tem que ficar doente, etc, etc, para pagar, né, os erros, as loucuras que a gente fez na outra vida. Só que não é nada disso. Não, é dessa vida mesmo. Nem precisa apelar para outras vidas, porque isso não existe. Nós temos uma vida só, isso está mais do que claro na Bíblia. O tal negócio da reencarnação é uma loucura que o próprio demônio colocou, né? E as pessoas elucubraram isso e mostram isso como se fosse uma coisa maravilhosa e tal. Não é nada disso, não. A gente tem uma vida só. Nós somos um blocão só de mármore. E Deus sabe que já agora eu tenho muitas ruindades. Não são ruindades das vidas passadas, não. É ruindade dessa vida mesmo. Até vamos dizer, esse negócio de apelar para vidas passadas, né, é um conforto. É um negócio assim para eu tirar a minha responsabilidade. Eu estou agora penando por causa das coisas que infelizmente na outra encarnação, né, aconteceu. Não. São dessa encarnação, dessa única encarnação, viu, meu filho? É as ruindades que eu tenho. É o egoísmo que eu tenho, é o orgulho que eu tenho, que precisa ser cortado agora nessa vida, porque não vai ter outra. Ou Deus corta você, ou Deus quebra você. Nesta vida, na oficina dessa vida, ou você vai chegar no céu despreparado. Porque aí que está, e aí que está o importante. Deus chega mais pertinho para você poder entender. Ou a gente vai chegar no céu, imagem e semelhança de Deus. A gente não é Deus, mas é imagem e semelhança de Deus. De maneira que a gente possa encaixar em Deus. De modo que a nossa vida possa entrar na vida de Deus. Está me entendendo? Para eu viver em Deus por toda a eternidade. Porque nós vamos viver em Deus. Na verdade, quando a gente fala em céu, não é céu. É céu. Mas o céu é viver em Deus. É como se nós fôssemos arremessados para dentro de Deus, e aí que está a felicidade. A nossa felicidade é Deus, gente, não é uma outra felicidade. Não é como os muçulmanos pensam que eles vão ter lá não sei quantas mulheres, né? É como se o prazer fosse isso. As mulheres sabem que é muito duro algum homem ter 157 mulheres, não é prazer nenhum. Desculpa, estou brincando, mas para dizer, a nossa felicidade não é nenhum bem material, não. A nossa felicidade é justamente a gente ser projetado. Eu estou querendo chegar perto para você entender. Ser projetado em Deus. Entende? Ser projetado em Deus e viver dentro de Deus. Agora você só vai quando chegar na eternidade. Se projetar em Deus, se você estiver amoldadinho, amoldadinho, se durante essa vida já foram cortadas todas as arestas, se as suas ruindades forem cortadas todinhas, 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 se os seus egoísmos, que são muitos, são ou não são? Os seus egoísmos, que são muitos, forem quebrados todos na oficina dessa vida. É como criança, né? Toda criança é egoísta. Era só uma belezinha, mas é um poço de egoísmo. É tudo dela, é tudo dela, é tudo dela, é tudo dela, é tudo dela. E a criança só vai aprender quando vai para a escolinha. E daí ela bate, mas ela apanha. Ela dá, mas ela leva. Então ela começa a entender que ela não é sozinha. Ela tem direitos, muitos direitos, mas tem muitos deveres, né? E se ela ousar bater, ela vai apanhar. A gente é assim. A gente também é um poço de egoísmo. E veja, assim como a criança tem que se mudar, ela muda, só que não muda muito. No fundo, eu e você somos ainda muito aquela criança
egoísta, que quer tudo só para si. Verdade ou não é? Dá uma piscadinha aqui para ver se é verdade ou não é. Dá uma piscadinha só com esse olho esquerdo aqui. Porque a criança quando pisca, pisca com dois olhos, né? Dá uma piscadinha aí para ver se é ou não é verdade que eu e você somos egoístas, egoístas, egoístas. Eu sou egoísta, tu és egoísta, ele é egoísta. Nós somos egoístas, eles são egoístas, né? Nós somos egoístas, vós sois egoístas, eles são egoístas. Somos, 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 infelizmente. E veja, gente, se a gente não derreter todo esse egoísmo aqui na terra, e é na oficina da vida que a gente vai derreter o próprio egoísmo. Se não derreter aqui, não tem outra vida. Sai dessa história que vai ter uma outra vida, uma outra encarnação para você derreter os seus egoísmos. Não é aqui, nessa vida. E Deus é sábio. Ele põe muitas vezes você num caldeirão, caldeirão fervendo, para você derreter os seus egoísmos. Junto com as suas maldades, com as suas ruindades e também com os seus orgulhos. E também com seus orgulhos. Gente, se a vida não nos humilhar, a gente vai entrar, vai querer entrar no céu soberbo, só que não tem como entrar no céu orgulhoso, porque impressionante, Deus não é orgulhoso. Deus que é Deus, ele é simples, ele é humilde, não vai encaixar. Se você vier com um pouquinho de orgulho, com um pouquinho de soberba, não vai encaixar em Deus, porque Deus é simples, simples. Imagina o que é ser simples. Pega uma pessoa simples, simples, portanto totalmente descomplicada. Deus é assim. Deus é tudo. Deus é maravilha, mas sendo maravilha que Ele é, grande como Ele é, majestoso como Ele é simples. Só os simples vão se encaixar em Deus. Se você não se tiver tornado simples, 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 você não vai se encaixar em Deus. Está me entendendo? Se você não for humilde, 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 e nós somos tão orgulhosos, que se a vida não nos humilhar, a gente não se humilha. Verdade ou não é? Só levando pancada na cabeça é que a gente aprende. Verdade ou não é? Se a vida não nos bate, a gente não aprende. Muitas vezes, infelizmente, Deus não quereria que fosse assim. A gente aprende só com os próprios erros e com os erros dos outros. Há muito pai, há muita mãe que não aprende nem com os próprios erros, nem com as besteiras que fez. Precisa aprender com as besteiras, com as loucuras que o filho faz, que a filha faz. Esse pai só vai cair do pedestal. Essa mãe só vai cair do pedestal, até mesmo de se realizar no filho, na filha. Quanto pai, quanto a mãe que não conseguiu se realizar, quer se realizar no filho, na filha, na profissão do filho, na felicidade do filho, na riqueza do filho. Verdade ou não é? No nome, no sucesso do filho, da filha. E que dureza, gente. Deus nem queria que fosse assim. Esse pai, essa mãe só vai cair do cavalo, só vai entrar na humildade, só vai perder o próprio orgulho de se orgulhar no filho, na filha, quando for batido pela vida, pelos erros, pelas loucuras, pelas besteiras que o filho, que a filha fez ou anda fazendo. Talvez haja muita gente que até colocou na sua cabeça que você está sofrendo com seu filho que está na droga, com sua filha que está na droga, com sua filha que talvez está dando o maior vexame para você, porque você tem coisas da sua vida passada, da sua outra encarnação, que você tem que pagar agora. Não, não é. Repito, isso não existe. Você está tendo que acabar com seus orgulhos, com as suas soberbas, desta vida aqui mesmo. Me desculpe, mas é assim. A gente tem que cair na real. Só que sem Deus, sem sintonia com Deus, isso é muito duro. E a pessoa entra em desespero. É por isso que você vê quanta gente em desespero. Quanta gente em parafuso. Quanta gente que apela a ele também para as drogas, apela a ele também para a bebida, apela a ele também
até mesmo para a depressão. Claro, eu não quero isso para ninguém. Mas no fundo, no fundo, no fundo, gente, a depressão é como a vertigem. É como o desmaio. O que acontece no desmaio? A pessoa, o organismo não aguenta, e como defesa, ele leva a pessoa a desmaio. É como o fusível, a gente chama de fuzil, né? O povo chama de fuzil, mas na verdade é fusível. É como o fusível que você coloca lá na caixa de eletricidade, que quando passa muita energia, passa excesso de energia, ou há um curto-circuito, logo desliga no fusível, para não incendiar a casa inteira. É assim no nosso organismo. A gente desmaia, a gente tem vertigem, porque não aguenta. Na verdade, a depressão é uma defesa do próprio organismo, é uma defesa física, é uma defesa psicológica. A pessoa está sofrendo tanto, consciente ou não consciente, mas ela está sofrendo tanto, a pressão sobre ela, às vezes não é sofrimento, é a pressão da vida, a pressão dos acontecimentos, é tanta sobre ela, que a pessoa então desliga, e entra em depressão. Agora eu sei como é terrível a depressão, porque no desmaio você desmaia, você não vê nada, até se a pessoa que fosse cair aqui, né? Eu podia fazer essa micagem também de cair, mas não fiz não. Então, a pessoa desmaia. Desmaia, ora, não sente mais nada, não vê mais nada. Só que na depressão a pessoa continua vendo tudo, né? É terrível, eu não quero isso para ninguém. E aliás, Deus está trabalhando e fazendo muito para que ninguém viva em depressão. E até deixa dar uma receita para quem está em depressão, para quem está chegando à depressão. Claro, eu não estou culpando você, não estou dizendo que a depressão é falta de Deus, não, estou dando a receita para você sair da depressão. Mesmo em depressão, adora a Deus. Porque eu explicava ontem, não sei se você estava ontem, né, se você quiser, pegue a gravação de ontem que foi muito boa, pegue a gravação de anteontem que foi muito boa, e eu estou dizendo com simplicidade que foi muito bom. E a palestra de hoje completa de ontem e a de anteontem, e é completada por ela. Se você quer uma receita maravilhosa para a depressão, é justamente a adoração. Porque a gente pensa que a gente adora a Deus quando está no melhor. Não, é ao contrário. É ao contrário. A gente adora a Deus em espírito e em verdade. A gente, muitas vezes, é no problema. É no desespero. Pero, infelizmente, que a gente apela para Deus. É ou não é? É no desespero. É na hora que eu não aguento mais. É que a gente apela para Deus. Porque você pensa, não, mas como é que eu vou adorar a Deus na depressão? Aí que está. O fato de você se render diante de Deus. Deus, eu não tenho vontade de nada. A minha vontade é deitar e ficar deitado. Não é assim que fica a pessoa que está em depressão? E se ela pode até mesmo deitar, mas deitar ao contrário, de cara no chão, parece que é melhor. Escurece o quarto, escurece, por favor. Fecha as janelas, fecha a persiana. Põe uma venda nos meus olhos. Põe uma venda nos meus ouvidos. Deixa eu ficar sozinho. Não é assim que fica a pessoa que está em depressão. E ela fica assim, dolorosamente. Ela quer ficar sozinho, sozinha, mas aquilo dói. Só que ela quer ficar sozinha. É ou não é? Dá uma angústia. Dá uma dor por dentro. Gente, depressão é dor da alma. Depressão é dor da alma. Dor de dente é duro, né? E dor de ouvido é pior. Eu não sei qual das duas é pior. Eu já tive as duas. Acho que você também.
né? Tanto dor de ouvido como dor de dente, porque está muito perto do cérebro, né? Então o nervo dói mais, ou a gente sente mais a dor. Só que depressão é dor da alma. Então é terrível. É a alma doendo. Eu digo a você, nesta hora, se renda para Deus. Porque a gente pensa que nessa hora tem que ter palavras, Senhor, eu te adoro, tem que ter sentimentos. Não, não precisa. Adoração é rendição. Foi a palestra de ontem e de anteontem. Adoração é rendição. Senhor, eu estou na pior. Agora não é mais o meu corpo, nem são apenas os meus sentimentos doendo, Senhor. É a minha alma doendo. Eu nem sei por que está doendo, eu nem sei por que estou sofrendo, porque antes eu sofria por causa do meu marido, sofria por causa do meu filho, sofria por causa da situação econômica. Agora, Senhor, deu um pane, eu entrei em depressão, o meu organismo cortou tudo. Eu nem me incomodo mais, a casa pode ficar na maior sujeira, na maior desordem, eu nem estou ligando. Em depressão é assim, né? Meu marido pode sair por aí, os meus filhos podem estar se drogando, estou vendo lá a droga, eu nem ligo mais, não tenho força, não tenho vontade, não quero saber. Desculpe, eu prefiro morrer. Prefiro morrer. Se eu não posso morrer, então eu desligo. Depressão é assim. Então aproveita que depressão já é rendição, já é, a pessoa rende tudo, acaba de se render para Deus, é que a gente se rende para o nada. Você, meu filho, que esteve ou está em depressão, você que está na beira da depressão, você que está caminhando para a depressão, aproveita já no começo. Percebeu qualquer sintoma, né? O seu organismo está se entregando, a sua alma está se entregando, se entrega no lugar certo. Pula para Deus, pula no colo de Deus, não caia no nada, não pula para o nada, está me entendendo? Está me entendendo? E que beleza, talvez pessoas que entraram em depressão, que praticamente foram obrigadas pela vida, porque eu explicava que a depressão é como um desmaio, né? Que foram obrigadas pela vida a se desligar, porque elas chegaram a esse grau de rendição, porque a pessoa que desmaia, ela se rende, se rendeu, me pega, me segura, não é assim a pessoa que desmaia? É, se não houver alguém que segure, obrigado quem segurou, você é bom, você é forte, não é? É. Se ele não segura, eu vou para o chão. Se ele não segura, eu vou para o chão. E bato a cabeça, e bato o braço, me machuco. É ou não é? Então, o desmaio é assim. A depressão é assim. Então, meu filho, aproveita que você entrou a essa rendição em total. Repito, que a pessoa que desmaia, ela se rende, ela cai por cima. Aproveite isso e se renda a Deus. Meu Deus, eu não aguento mais, não só o meu organismo, mas também a minha alma. Se desligou? Se rendeu? Que agora eu me rendo de maneira certa para a pessoa certa. Eu me rendo em ti. Que impressionante. A pessoa que entrou em depressão, porque ela se rendeu, e se ela se rende para Deus, ela entra de cheio em Deus. Mais do que a gente que está cheio de soberba, de orgulho, porque aquele que entrou em depressão, ele caiu mesmo. Caiu. Por que você não acaba de cair? Deixa que eu caia agora. Acaba de cair. Cai no colo de Deus. Cai no colo de Deus sem medo. Entende? Entra direitinho. Obrigado, isso está sendo maravilhoso. Deus está agindo no Senhor, né, de maneira linda. Obrigado. Como é que o senhor se chama? Valdomiro. Valdomiro. Obrigado, senhor Valdomiro. O meu colo de Deus nessa manhã. Depois não.
Então veja bem, uma vez que você, na depressão, eu até espero que você não esteja, mas se estiver, até com um sintominha qualquer, já esteve, até aproveita, você já esteve, você não sabia, mas você se encaixou em Deus, e ficou encaixadinho, igual a agulha, quando você leva uma injeção, e tem algumas injeções doloridas, né? Dói, dói, mas que interessante, né? Nunca uma coisa se encaixou tanto na gente como a agulha de injeção, é ou não é? Nunca uma coisa se encaixou tão bem na gente como a agulha de injeção. Você foi injetado em Deus, e nunca você se ajeitou tão bem em Deus quando você passou pela depressão. Então você já esteve em Deus. Já esteve em Deus. Que beleza, gente. Você não sabia, você apenas não sabia. Aproveita agora. Você já tem a seu favor isso. Você já se injetou em Deus do jeito de uma agulha de injeção. Aproveita agora. Se joga em Deus. Queira entrar firme em Deus, e claro, naqueles momentos, nunca você foi tão imagem e semelhança de Deus, como naquele momento, só que você não sabia, mas eu estava péssimo, estava mesmo, estava, porque você estava tão grosso das coisas todas, dos problemas que você estava enfrentando, que você não pôde sentir, mas que você esteve em Deus, e Deus esteve em você, porque assim, né, a agulha entrou, e a carne abraçou. E por que que dói? Dói porque a carne abraça, né? Se a carne cedesse, não doía. Porque se eu pegar o dedo e enfiar em você, se a sua carne cede, não dói. Mas se a sua carne resiste, dói ou não dói? Dói, claro que dói. Claro que dói. Mesma coisa. Não somente você se injetou em Deus, mas Deus abraçou você. Deus abraçou profundamente você. Deus abraçou profundamente você. Não fica com ciúme, não. Eu abraço você também. Deus abraçou profundamente você. Deus abraçou profundamente você. Deus abraçou. Deus até caiu por cima de você assim e abraçou profundamente. Você não podia levantar, então Deus caiu em cima de você. Entende? E Deus abraçou, não somente você se injetou em Deus com uma agulha de injeção, mas Ele abraçou você todinho, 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 todinho. Talvez você fosse um traste até aquela hora, mas Deus abraçou você na totalidade. Você tomou a forma de Deus. Tomou ou não tomou? Tomou. Tomou. A forma de Deus você tomou. Acho que você nunca adorou tanto como naquela ocasião. Pena que você não estava sabendo. Agora sabendo, aproveita. Eu sei que para você que talvez esteja em depressão, ou à beira da depressão, é muito duro. É muito duro, e talvez você sinta dificuldade de entender as palavras que eu estou lhe dizendo. Mas faz a tentativa de rendendo-se em Deus. Fica nele. Fica nele. Não fica no nada. É que na depressão a gente se joga no nada. Ou a gente é jogado no nada. Não se joga em Deus. Eu volto a repetir. Porque a gente pensa que para rezar, para adorar a Deus, a gente precisa dizer palavras. E palavras bonitas. A gente tem que ter sentimentos. E sentimentos bonitos diante de Deus. Não, gente. A primeira característica da adoração é adorar a Deus em verdade. Se eu estava tão mal, se os problemas, se as situações se agravaram de tal maneira em mim, que eu eclipsei, que eu como que desmaiei psicologicamente, e entrei em depressão, esta é a minha realidade, a minha verdade agora é esta, é assim que eu vou adorar a Deus, sem nenhum sentimento, pelo contrário, com vontade de sentar, e melhor se eu deitar, e se eu escorregar, melhor ainda, está me entendendo? Se eu escorregar,
melhor ainda. Só que nesse escorregar, escorrega em Deus, entra no coração de Deus, deixa Deus abraçar você e abraça, e abraça, e abraça Deus no seu nada. Em depressão você fica nada, você fica um pozinho, verdade ou não é? Você fica um pozinho, então aproveita que você ficou um pozinho, e abraça Deus, e abraça Deus. Deus, eu não sou nada, eu nem consigo sentir nada, eu nem consigo falar nada, eu não consigo, meu Deus, ser nada, não consigo sentir nada. O meu nada te abraça. O nada abraça o tudo. E é certo, porque o nada abraçou o tudo. Naquela hora o tudo começa a transformar o nada, a transformar o nada, a transformar o nada, a transformar o nada, e o nada deixa, sai do nada, o nada sai da depressão, o nada sai da situação que estava, e tudo se faz novo. Pode aplaudir, porque isso é verdade. Louvado seja Deus. Isso, bate, bate, pode bater. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Creia nele, peça a ele, e você verá. Continua, Nelsinho. Que alegria e que paz você terá. Creia nele, peça a ele. Creia nele, peça a ele, e você verá. Que alegria e que paz você terá. Claro, Deus me levou a ir ao máximo, que é a depressão. Porque a depressão, como eu dizia, é a dor da alma. A depressão é o desmaio da alma que não aguenta. É como o físico da gente, eu repito, que não aguentando ele desmaia. O relé se desliga. O fusível se queima. Mas é claro, não precisamos chegar a esse ponto. Nem queira entrar em depressão para você sintonizar com Deus. Aproveite o sofrimento que você tem. Aproveite os problemas que você já tem. Não espere chegar à dor da alma. Não espere chegar ao desmaio da sua alma. Para você se entregar a Deus. Eu volto àquilo que eu estava dizendo. Não espere chegar à depressão para Deus poder tirar de você ainda os ressaibos de orgulho, de vaidade, de ruindade que você ainda tem. Eu não estou dizendo que quem entra em depressão é mais ruim do que a gente, não. É que nos problemas que você teve que enfrentar, você chegou a esse ponto. Mas saiba, e aí está aquilo que São Paulo diz: tudo concorre para o bem dos que amam a Deus. Tudo concorre. Deus faz com que tudo concorra a gente em tudo aquilo que acontece conosco. Deus está aproveitando de tudo isso. Deus está usando a oficina da vida para nos quebrar, para nos quebrar, e depois para nos burilar. Depois ele pega a lixa e nos lixa até ficarmos lindos, por exemplo, como aquela imagem da Pietá, aquela Nossa Senhora linda, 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 que está lá no fundo da Basílica de São Pedro. Quem entra na Basílica de São Pedro, na direita assim, logo na entrada, de lado, está lá. Está sempre iluminada. E muitas pessoas param lá. A beleza daquela imagem. Deus quer fazer você muito mais lindo. Veja, portanto, não meça a sua vida pelo conforto do momento presente. Pode ser que você esteja agora no maior desconforto,
mas Deus está agindo em você, Ele está fazendo em você a imagem e semelhança dEle. Não perca esse momento, não jogue fora sofrimento, não jogue fora dor, não jogue fora não, tudo isso é para tirar egoísmo que a gente ainda tem, orgulho que a gente ainda tem, ruindade que a gente ainda tem, até que Deus saiba que tirou todo o mármore, até que Deus saiba que tirou tudo aquilo que está a mais, e que Deus até mesmo lixou a gente, para ficar luzidio, bonito, imagem e semelhança dEle, para quando a morte chegar, porque a morte é isso, a morte vai nos projetar em Deus, vai nos projetar para a vida eterna. Eu gosto de dizer, porque é assim mesmo, morte e nascimento são semelhantes, aliás, os dois podiam se chamar morte, e os dois podiam se chamar nascimento, porque a criança que foi concebida no ventre da mãe, que foi gestada durante aqueles 9 meses no ventre da mãe, quando chega a hora do nascimento, a própria natureza, o ventre da mãe, o útero da mãe, entra em contração, para expulsar aquela criança, e você que é mãe, sabe que foi isso, e você da área médica, sabe muito mais ainda, naquela hora, o útero da mãe se contrai para expulsar aquela criança, mas por que que o útero está expulsando a criança? Porque a vida dela não é aquela, ela esteve confortável durante aqueles meses todos ali, no ventre da mãe, confortável, claro, passou umas dificuldadezinhas, mas ela viveu confortável ali, por ela, ela ficaria ali, ela tem alimento, vem direto da mãe, ela tem calor, e ela tem afeto, ela ficaria ali a vida inteira, mas não, ela precisa vir para a vida, precisamos ou não precisamos? E é claro que o que você mais deseja, é que os filhos que estão no seu ventre, venham à vida, e eles vieram, e os que estão ainda no seu ventre, virão à vida. Claro, para a criança é uma morte, ela vem desesperada, e ela chega chorando, e chorando em desespero, aquele choro de criança não é gostosinho não, ela está desesperada, o que é que está acontecendo comigo? Para ela é morte, mas na verdade isso não é morte, é através daquela passagem dura, angustiante, que ela vem para a vida, e a gente vive aqui depois uns bons anos, né? A gente quer que seja bastante tempo, e por nós, por mais problemas que a gente tenha, a gente queria ficar por aqui mesmo, é ou não é? Nem pensar em morte, não, tem umas coisinhas ruins aí, mas é, é de dar um jeito, só que nós não somos feitos para cá, existe um outro útero ali, que começa a contrair, e expulsar a gente daqui para fora. Um é por acidente de carro, outro é por acidente vascular, um é do coração, outro é do rim, um é por câncer, o outro é por uma doença até da perna. E a gente é obrigado, a gente é forçado a sair desta vida, a sair desse útero, desse ventre materno, e ser projetado na vida eterna. Gente, esse é o objetivo da nossa vida, é que a gente perde a visão, e aí que está, a gente é projetado para entrar nesta vida que é eterna, e aí que está o importante, já prontos, ou você deixa todos os quilos de egoísmo nessa terra, ou você não vai entrar no céu, ou você deixa todos os quilos e as toneladas de orgulho que nós temos nessa terra, queimados nessa terra, ou a gente não vai entrar no céu, ou a gente deixa todas as toneladas de ruindades que se apegam a gente nessa terra, nessa vida, que é a única que a gente tem, não há uma outra não, só há a vida eterna, não há uma outra, nada de uma outra encarnação, a encarnação é a única, é esta carne que eu tenho, e essa carne que vai ressuscitar, esta carne que vai ressuscitar um dia, esta carne. Então se eu não deixar aqui, nesta vida, as toneladas de egoísmo, de ruindade e de orgulho,
Eu não vou me projetar no céu, mas bendito seja Deus, que com todos os acontecimentos da oficina desta vida, Ele faz com que tudo concorra para deixarmos aqui derretidinho, derretidinho, o nosso orgulho, o nosso egoísmo, as nossas ruindades. Para quê? Para que quando chegar a hora do nosso nascimento, o nosso nascimento nos projete em Deus. Assim que uma coisa mais gostosa é depois que o médico, a parteira, pega a criança e a mãe já está esperando, e a parteira, o médico, põe a criança até sujinha ainda, até com sangue ainda em cima da mãe, no peito da mãe. É a coisa mais gostosa, não é verdade? Eu não experimentei isso e não vou experimentar isso. Não é a coisa mais gostosa. Gente, não há coisa mais gostosa para mãe e para filho do que quando você, nenê, nascido para a vida eterna, por aquilo que se chama morte, você for colocado sujinho ainda no peito, no colo, no coração de Deus. Obrigado que você entendeu. E é para isso que temos que adorar agora. É por isso que temos que entrar em sintonia com Deus. E essa sintonia exige esforço, exige vibração. E temos que adorar na realidade da nossa vida. Não dá para adorar em outra realidade. Interessante, eu gostei muito daquilo que o Michele mostrou, que quando a gente adora, a gente não olha para cima, a gente olha para baixo. É ou não é? É até incômodo eu fazer isso e virar assim. Não é? Você está aqui, quiser, até olhando para cima. Ou então orgulhosão, né? Orgulhosona. Vaidosona. Veja com quem você está tratando. Só que na hora que o orgulhosão dobra o joelho, olha para onde é que foi a cabeça. Olha para onde foi o nariz, aquele nariz arrebitado que você punha para cima. Olha para onde foi o nariz. E olha para onde foram os olhos. Vai para a realidade. A realidade do barro que nós somos, mas que beleza, um barro dignificado que pode adorar Deus na sua realidade de barro, de sofredor, de criança, de orgulhoso, de vaidoso, de egoísta, de ruim, mas pode adorar Deus e entra em sintonia com Deus, que é bom, que é humilde, que é simples, que é amor, o contrário do poço que nós somos, mas sintonizando em Deus, em adoração. E olha aqui, abaixado, olhando para baixo, se torna imagem, se torna semelhança de Deus, e vai se mudando, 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 até queimar todas essas toneladas, e quando chegar a hora da morte, já está preparadinho para projetar-se em Deus, que é amor. Creia nele, peça a ele, e você verá. CançãoNovaPlay.com. Assine já.